galera, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo, apresentar vários sons, né? Como vocês já sabem, se você é novo aqui no canal, a gente mostra vários sons, né? E você também pode mandar seu vídeo, é só você digitar, você vai lá no próprio YouTube aqui, você digita lá como manda um vídeo para sons escritos, aí vai aparecer um vídeo, né? Tem um vídeo ensinando passo a passo, viu? Veja esse vídeo. Se você não sabe, não sei como é que mexe na internet, peça alguém, né? Peça alguém que saiba mais mexer por você, né? A minha família era eu, né? Que sabe mexer nas coisas aí de internet aí. Então, veja esse vídeo lá, manda pra gente, manda pra alguém, ó, eu quero meu vídeo. Aí grava seu celular, grava seu celular deitado, viu? Pra ficar essa imagona grande, a imagona, essa imagem grande aqui, né? Não grava com o celular em pé não, viu, gente? Grava com o celular em pé não, cara, porque atrapalha aqui o negócio, tem que ser o celular, entendeu? Então, chega de enrolação, meu amigo, vamos lá. Se você ainda não é inscrito aqui no canal Railanson, vai escrevendo, deixa um gostei. Se você não tiver nada para comentar, escreve o nome que quiser. E digita o nome Paz aqui, digita o nome Paz que ajuda demais. Então, vamos lá. Mas antes disso, solta a vinheta mais sexy do Brasil. Bora, bandeirinha! Bora, Pajé! Pajé CDs, né? Rei do Paredão. Você disse que eu não poderia. Baby, só mais imagino que você não queria. Era viver como outra vez. Então vamos lá, o primeiro som do nosso amigo aqui. Deixa eu ver aqui, nosso amigo Lucas. Olha, gente. Bombe pancadão. Aqui um Subwoofzão 2, quer dizer, né? Umas rodinhas aqui, duas super tweet, duas cornetas e um. Aqui acho que é Med 12, né? Tá parecendo Med 12. Dá uma olhada aqui no som, ó. Estrobozão. Mas sim, papai. O interessante é que esse som é todo desmontado, né? Tem a caixa do médio aqui. Isso aqui é bom, cara. Todo desmontadozinho. Se um dia eu precisar fazer alguma adaptação, né? Só botar. Aqui, ó. Se quiser botar as cornetas aqui em cima do médio, né? Depois, né? Aí o gravão aí. Estrobozão da AJK, né? Tá até o nome aqui. Gostei, viu, papai? Rodinhas. Tô parando aqui, gente, que dá direitos autorais na música aí. Tem que ficar parando o vídeo, né? Aí sim. Aqui tem um local de botar o corredor LED, né? O sequenciador, né? Show, hein, papai? Gostei da caixa. Show, show, show. Obrigado, nosso amigo Lucas, rapaz. Toca que tem só. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Arnaldo. Olha o som do homem aí, gente. Porta-mala zona aqui é federal. Grava um erosão aqui, é top, hein? Essa duas cornetas, quatro, quer dizer, quatro cornetas, né? Quatro super tweet. Som bonito, hein? Esse negócio. Depois que inventaram esse negócio de LED, cara, eu gosto demais. Sempre gostei de LED, né? Muita gente que não gosta de LED, não, né? Dá uma olhada aqui no som do nosso amigo Bruno Tavares, ó, gente. Eu acho que ele não usa modo, né? Só usa um playzão aqui, um subzão. Dá uma olhada aqui. Pelo seu tom de voz você também tá assim. Saiu, bebeu, beijou, não esqueceu de mim. Rapaz, que grave lindo da bexiga. Se você não estiver ouvindo o grave, bote um fone de ouvido pra você ver. Grave lindo. E é porque não tá nem mexendo, né? A gente está distante do fim. Chega, eu tô todo arrepiado aqui, gente. Ai, tá grave massa da bexiga. E agora? Vai, Jardim? Por que que a gente não tá junto? Por que? Eita, a gente só lembra do. Esse tipo de grave aqui só lembra do paredão tocando assim de longe, né? Seu aquele gravão cheio. Ficou passado? Será que foi faltar? Paizão não brinca, não, hein? Paizão tem um som massa, viu, papai? Eita, pai, massa.
Dá uma olhada aqui no seu nosso amigo Darley. Olha, gente, o paredão aqui. Isso aqui é diferente, né? Aqui com certeza, será que é do Nordeste? Diferente, né? Tanto de média aqui, né? Diferente esse som aqui, né? Ah, bicho, AK, 6 AK. Nossa senhora. Eu tenho um. Eu já gosto do som, imagine. 6. Você tá doido, papai. Isso aqui é só. Dá uma olhada aqui no seu nosso amigo Davi. Olha, gente, hackzinho, né? Uma mesa aqui desconhecida. Uma placa MP3, né? Olha o tanto de fio ali. Oxente, ele botou uma. Isso aqui eu já fiz. Botei uma corneta. Tem a corneta aqui do lado do meu som. Isso aqui eu já fiz. A corneta tava tocando mais que meu som. E aqui também tá. Bonitinho, né, cara? Show de base, hein? Paredão, mini paredão, né? Aí. Bem feitinho, cara. Parabéns, viu, Davi? A corneta tá tocando mais do que encobrir no som, rapaz. Rachou, rachou. Dá uma olhada aqui no seu nosso amigo Fábio de Piracicaba, né, São Paulo. Aqui é um Snake, né? Um Snakeão, né? Aqueles modelos antigos, né? Aí, ó. Snake Pro. Não sei se é 815. É 815, ó. Bem equalizado o som do ombro, ó. Desenhozão aqui. Acho que é grave de 15, né? Aí. Modo 800 e 1200 por grave, né? Se poucos ms o grave, né? E uma fonte aqui, usina Bob 120, processador da Tarams. Pressa ampla, viu, papai? Bem organizadazinha. Tem nem uma gambiarrazinha, rapaz. Até eu fico sem jeito. Só tá faltando um LED aí, meu amigo. Tá faltando só um LEDzinho aí. Show, viu? Toca quem tem som, menina. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Raimundo. Um na igreja, o pé na igreja, outro mundo, né? Só lembro dessa frase. Nosso amigo Raimundo Gilvan, escrito aqui de Fortaleza, né? Aqui de Fortaleza, ó. Tô bem pertinho dele. Olha o som do aí. Fala, Railan, meu chapa. Bora. Railan, é o seguinte. Tu já conhece esse som aqui. Meu nome é Gilvan. Tô Respeitar. aqui de Fortaleza, moro aqui perto de você. Bem pertinho. Você já conhece esse som, já passou várias vezes no canal. Aí, Railan, eu fiz aqui uma troca do alto-falante para testar. Que eu comprei ele essa semana no Mercado Livre, entendeu? E por sinal, cara, esse alto-falante ele é muito top. Porque não fabrica mais esse alto-falante. É um dos melhores subwoofer que a Selene já fabricou. Ela é marca boa, viu, papai? Conhecida mesmo. Respeitada. E eu coloquei aqui, meu irmão, é muita porrada de som, cara. Eu Imagina. tirei o High Power lá, o 900H. No caso, a diferença aqui também que é porque esse aqui é woofer, né? Esse grave mais seco, né? Woofer, ele é mais pra fora, né? Como ele tá dentro de casa, né? Esse aqui, com certeza, para o ambiente toca mais, né? Um subwoofer, né? Mexe tudo. Bora ver aqui o que ele vai falar aqui, ó. Botei ele, ó. Aí de um lado tá o 900H da High Power. E do outro lado o Selene Extreme. Extreme, aí, gente. Isso aqui eu não conheço. Quer dizer, eu já tinha visto os inscritos, mas eu não lembro dele, não. Cara, Essa borracha aqui dá pra ver, gente, que ele pega um pouquinho de woofer, né? Tem um mais emborrachudo. Eu já percebi que eu tenho aqui um da Taramps. E com essa borracha aqui um pouquinho menor, não tem essa borrachinha, cuidado? Ele pega mais voz, eu percebi isso. E quando ele é mais emborrachudo ainda, né? Tem até um radical,
É o 500S que eu tenho também. Ele tem mais sub. Né? Isso aqui pega mais voz. Agora eu tô ligado, meu amigo. Isso aqui toca feita a bexiga, cara. É uma mistura assim de woofer com sub, né? Esse alto-falante me surpreendeu, meu irmão. Se tu vê, cara, é E eu vou ver. Eu tenho que ir aí na sua casa. muita pancada de som, meu irmão. É muita pancada mesmo, não é brincadeira não, viu? Esse outro aqui é cone seco, né? É, isso aqui é bom é pra fora, né? Dentro de casa ele é bom também, mas é um sub, cara, dentro de casa. É, por isso quando você for comprar, você tem que saber mais ou menos, né? Vou tocar dentro de casa é bom, é sub, né? Hard Power. É de Isso aqui é bom também. 900 RMS. E esse daqui, o Selenium, ele é de 650 RMS. É muita coisa, hein? Mas ele dá de pau nesse outro aqui, meu amigo. É, como eu disse, a proposta é diferente, né? Aqui se você botar num lugar aberto, ele já é diferente, ele não vai jogar tão longe como esse aqui, né? Se tu vê o som, é muita qualidade, cara. Ficou besta. Poxa vida. Eu vou ver se eu adquiro outro para colocar lá. Tudo bem. Mas é muito difícil. Quem tem esses alto-falantes não querem vender, meu irmão. Não quer vender. Quem tem não quer vender. Porque é muito caro e é muito bom. Muito bom mesmo. Esse aqui tá semi-novo. O cara Tá novo mesmo, hein, cara? mal usava. É, lá de São Paulo eu comprei. Muito caro mesmo esse alto-falante. Até combinou com a caixa, né? Muito caro. Viu? Mas vale a pena. Vale a pena porque é top, viu, Railan? É top. Show. Combinou com a caixa, hein? Rapaz, eu queria ver o som, rapaz. Eu fiquei agora. O cara me deixou curioso. Um dancezinho massa, hein? Um modo aqui de 4000 ms. Arredendo. Botar aqui no grave aqui, eu gosto de grave. Vontade de uma rave e tá tocando baixo, né? Eu percebi aqui que o alto-falante não tá nem. Tá com medo dos vizinhos. E ele mora num apartamento, viu, gente? Imagina aí. Doido pra tocar o som, rapaz. Rapaz, ficou show essas caixas aqui dele, cara. Eu fiquei imaginando aqui. Essas coisas aqui me lembram do coisa. Aquelas caixas antigas. Rapaz, eu ainda vou fazer umas caixas tipo dessa aqui. Olha aí. Cara, botar um estéreo, né? Se puder botar estéreo, rapaz. Não precisa aumentar muito aqui não, entendeu? É, pode aumentar, né? Olha aí, ó. Eu achei interessante que eu vi no Dataranos aqui, que ele mexe pouco. Mas é um som da bexiga, claro, também. Numa caixa bem projetada, né, gente? Vou aumentar mais um pouquinho pra tu ver aí, ó. Aumenta, daqui a pouco os vizinhos reclamam. Ó. Agora começou a mexer. E o outro também mexendo lá, ó. Aqui é os incomoda vizinho, viu? Mexe tudo na casa do vizinho. Aí. Ele botou alto aí, hein? Show, viu, papai? Tomara que não tenha direitos autorais aqui, senão tem que cortar o vídeo. Eu imagino como é que tá aí, tremendo as coisas. É muito top, velho. É muito top, meu. Bora, meu filho. Rapaz, só presta ouvir som alto, né, cara? Não tem jeito não, meu amigo. Eu na hora que eu ligo o som baixo, eu não sinto grave. Tem que botar alto, meu amigo. Aí, dependendo do local, não pode, né? É muito top, Railan. Eu tô sentindo a vibração do homem. Rapaz, ele botou alto mesmo, viu? Se eu botar essa altura aqui, o rato pode mexer aqui em casa, Ave Maria, meu amigo. O forro cai. Parabéns, nosso amigo aí, Raimundo. Eu fiquei feliz, cara. Você gostou do alto-falante, viu? Rapaz. Agora eu entendi, né? Que tem umas bordas mais finas e outra mais grossa. Isso aqui toca. Ele tipo tem um woofer nele, né? Toca um pouquinho mais seco, misturado com. Eu gostei. Gostei muito.
o que tem mais emborrachado que eu tenho que aplicar mais potência para ouvir ele mais, né? E esse já com essa bordazinha aqui é diferente, cara. Ele toca um pouco mais de voz, gostei. É uma misturazinha, mas não deixa de ter o sub, né? Show, show. Dá uma olhada aqui no seu nosso amigo Jefferson de São Paulo, capital. Bom dia, boa tarde ou boa noite aí. É tudo, criança. Vim aqui mostrar meu projetinho da Heineken, diferente dos iguais. Rapaz, ele misturou duas aqui, né? Eu já vi no seu canal aí algumas, mas só com uma lata só, assim, Exatamente. mais ou menos. E eu resolvi fazer essa com 3. Oxe, 3? Não trabalho com isso, mas Mas tá de parabéns. tipo, veio na ideia de fazer. Eu coloquei esses olhos de gato aí, Isso aqui cega um, hein? um amplificador nele, uma chave liga e desliga. Aqui tá a central, Aí eu bebo, aí eu bebo. Aí eu bebo. dos LED, né? Aí aqui atrás tem um alto-falante, né? Normal Acho que essa caixa maior é pro sub, quer ver? da Hurricane. Aqui atrás coloquei uma saída de ar, né? Que é os dutos, né? Ali é a entrada do carregador, né? E aqui em cima eu coloquei uns tweeter, Ô, show, hein? pra dar uma qualidade melhor. Essas tuitinhas aqui só lembra da nova Hilux, né? Tem essas tuitinhas, tem um som lá dentro, né? A nova Hilux tinha um. Quer dizer, as antigas Hilux, né? Tinha um som estranho, né? Não tinha grave, agora eles botaram pra arrebentar, viu? Aí eu lembrei, né? É 6 alto-falantes ou é 10, sei lá, de 6. Aí tem essas tuitinhas assim na. Rapaz, você tá doido. Eles abafaram, viu? As Hilux. A Toyota, viu? Nessa nova Hilux. Tem até um subzão no carro, bicho. Melhor no som, né? Os tweeter separados. Bem baratinha a Hilux, bem baratinha. E essa outra caixa aqui, que eu acoplo junto, essa outra caixa, Aí, ó. é o sub. Vai Eu não disse que era o sub? fazer a parte do sub. Coloquei Ai, o sub gente. embaixo. Entendeu? Entendi. Aí. Interessante, né, cara? Tipo, fica estéreo, né? Não sei se é estéreo. Aqui pega o sub, ó. E aqui é só fazer a ligação. Você tá vendo esse conector aqui? Sim, isso mesmo. É de LED. É, não. Com outra entrada de LED. Vai entrar Esse conectorzinho aí, né? de LED para me conectar ao sub. Aproveitou, hein? Aí aqui eu só conecto o sub aqui, Aí. certo? E aí já tá ligado o sub. Tá, aí fica as 3 caixas junto. Nunca ouvi essa ideia, cara. Aí. Ah, quem quer fazer, né? Já pega a ideia do Jefferson, meu amigo. Meu amigo. Aí eu vou. Aqui tem um medidorzinho de bateria. Aí, ó. Aí eu vou soltar o som pra você Bora lá. dar uma escutada aí pra ver. Bora. Rapaz, a tuitinha aí é bem equalizadinha, hein? Subzão aí, ó. Aqui tem como equalizar, viu, gente? Se a tuitinha tiver alta demais ou alguma coisa, tem como equalizar aqui. Pode ser o celular, só tá pegando a tuitinha, né? Ó. É porque ele gosta de tuitinha mesmo, né? Ratatá, tum, tum, tats, tat. Acho que é o celular dele que não capta bem o áudio, né? Mas dá pra ver que tá pressado. Aqui, ó, já penso logo na estante, né? Você botando na estante o subzão ali do lado.
E aqui tem bateria, viu, gente? Só lembrando. Diferente, viu, papai? Gostei, viu? Parabéns, nosso amigo Jefferson. E é isso aí, Railan. Depois eu tenho um outro projetinho pra Manda, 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 meu amigo. mandar aí pra você. Meu amigo, aí, muita gente aí pega esse poder lá em cima, viu? Que tá lá no quarto. Beleza? Na hora, obrigado, nosso amigo Jefferson. Cara, gostei da ideia, hein? Dá um subzão. Tem um celular que não captou bem o áudio, né? Mas não tem problema nenhum, velho. Toca que tem só. Dá uma olhada aqui no seu nosso amigo Jorge Luiz. É de São Gonçalo do Amarante, Rio Grande do Norte. Olha aí. Vai escalar um tornadão. Tamanho dessa caixa, média aqui parece que é de 10, né? Bonita a caixa, hein? Hackzão mó. Rapaz, esse modelo do hack móvel é o que eu queria, rapaz. Ó, eu lembro no tempo que eu queria fazer. Esse modelo eu ia dia e noite. Olha esse modelo, cara, é lindo demais. Onde é que o processador tá? Mesa de som Stetson. Top, viu, papai? Um subzão, né? Eita, menino. LED é mata, hein? Ah, agora deu pra ver a cor aí. Ele usa TI, né? Usa TI aqui, ó. Aí, aqui tem umas rodinhas. Novinho esse cara, né? Subwoofer. E que acho de música é essa boa? Meu Deus do céu. Ela, mulher. Médiozão Snake. Top demais. Obrigado, nosso amigo Jorge Luiz. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Júlio, né? Olha, gente. Lascou LED aqui nas caixas. Olha o subão. Investigando sobre o que de fato aconteceu. Eu até pensei que fosse terminar na cama. Hein? Rapaz, parece que pegou um mini system aqui, fez as caixas aqui e deu certo. Como Aí o LEDzão. era de costume entre você e eu fiz de tudo, mas era tarde. E música essa boa. Foi o que eu podia dar, você não entendeu. E não sei o que, não sei o que. Eu também foi um sujo. Quis ir fundo e você comigo. Tirou onda, pois agora quem não quer Bora, meu amigo, cadê o grave? Massa, hein, papai? Diferente, viu? Toca que tem som. Lascou o LED aí. Muita gente diz que é árvore de Natal. É nada, meu amigo. É som, é som. Toca que tem som. Dá uma olhada aqui no seu nosso amigo Leandro. Quer dizer, ele disse que é dos vizinhos dele, né? Do vizinho dele aí. Aí o 2.7 diz que é dos melhores graves que tem da Eros, né? O pessoal do Sul usa muito, né? Vejo lá no canal do Júnior, são muito esses alto-falantes aqui. Ele não usa médio, né? Topada é ele, hein? Ah, tem um LEDzão. Pressão, meu papai. No Fiatzão, quando eu vejo um Fiat, só lembro de som, né? Vamos ver esse som aqui, nosso amigo Loop.
Olha, gente, uma super tweet, uma corneta e um subgrave, ó. Outdoor, né? Olha aí. Rapaz, esse grave aqui eu nunca tinha visto, não, né? Por causa dessa dona, não ouvi minha mãe de novo. Fiquei loucão de vodka antes da meia-noite. Mais de Pressão, hein? 5 tatuagens e multipliquei os pincéis, as molas esportivas e transei com as áreas. Olha o rádiozão ali. Um beijo perfeito pro meu, um encaixe perfeito Show, hein? pro meu. Ela vai tudo acontecer como ninguém. Tava só um médio, mas apesar que não tá atrasando, não, né? Por isso eu faço o que ninguém nunca fez. Por essa do meu emendei 4,20. Show, show, show. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Manazes, né? Meu radinho. Ele que mora em Baraúna, né? Rio Grande do Norte. Olha, gente. Já tô vendo um VU, né? Aqueles corrão de corração. O que que eu falei? Eu não falei nada. Boa tarde, Rayane. Vou Bora. apresentar um pequeno sonzinho aqui, ó. Essa gradiente tá desligada, ela. Só tá me zoando. É estudo R, profissional essas duas. E é 4.000. E é 1.100 pro canal. Ei. Gozou, tá desligado. Essa 1.500 Rapaz, tem que não vai terminar mais não, meu amigo. É tanto suar assim. pra Twitch. Equalizador, tá desligado. Rapaz, isso aqui é grande, hein, papai? Imagina aí. Um som automotivo com isso aqui, menina. Tem essas coisinhas, mesa Berg. 2 processadores pra dividir o som. É, não, e aqui tem um espelho, né? Que eu tô vendo aqui, parece que tem 5 processadores, né? Caramba, olha o que ele fez aqui, cara. A placa MP3, 2 processadores, né? No caso, é pra botar estéreo, né? Aí eu botei esses dois aí pra separar os graus. É um espelho, viu, gente? Vocês estão vendo ali porque fica 4 processadores, é um espelho. Eu uso essa daqui para grau. Essa aqui é 4 graus 18, essa aqui é 2. Ixi, Que é Maria. para Tem um LED aqui, né? cornetão. Aqui é para médio. Aqui é para tweet. Aí, Lembrei da aparelhagem lá do Maranhão, né? Que eles usam, aqui cara. atrás aqui. Meu Deus do céu, o tamanho disso aqui. A peça eu vou ter chaveada. Que acho que é por processadores, né? E esse clonezinho aqui para não esquentar muito, toca CD. Muito bem. Aqui a fiação aqui, deu uma regulada aqui, ficou até. Não ficou muito bagunçado não. Vou ligar Tá melhor, hein? aqui pra você ver. Um cartãozinho, como isso aqui. Placa MP3. E é um. Não? Deu um branco no ombro. É Bluetooth, bichinho de pegar Bluetooth. E aí Isso. pra ficar. Pra atualizar, É hein? legal. Tem os cornetão. Ixi, Maria, o tamanho disso aqui. Esses aqui são muito bons. Grossão. Com Tem certeza. 12 cornetão. Esse aqui tem 4. O resto é 405. Tamanho disso aí, bicho. Cornetão muito bom ele. 405. Aqui atrás. Aqui atrás é dos LED. O som. O homem tem é som, meu amigo. Umas fontezinhas 2 volts. A caixa é pegada na parede. Eu tô vendo que bate lá no teto. Senão se É a carreta RR. aí. Pode ferir alguém aí. Aqui é bobos cornetão. Botei 16 tweets. Ah, ridem. Olha o tamanho desse som. 8 JBL 3 casão. e 8 da Inus. Aí esses médios é de 12 de 600. É um médio muito bom. Aí tem esses gravos aqui. Eros, é 3K, Oxe, até 6 grave, bicho. tem 6. Ah, ridem. É um gravo muito bom. Com certeza. Vou ligar aqui pra você ver. Vou botar o som aqui. E valeu aí, Railane. Eu que agradeço, meu amigo. Olha o LEDzão aí, ó. E vai na mão mesmo, hein?
Eu não sei mexer nisso aqui, cara. DJ. Só lembra dos conjuntos, né? Na minha cidade lá tinha uns conjuntos antigamente. Paulo Cornélio. Não sei se vocês são da Ilma. Vocês são da Ilma, você já ouviu falar do Paulo Cornélio. Tinha um bichão desse aqui que era ligado na casa da minha avó. Aí ligava o som dele lá, ia pras festas. Tu é doido. Tinha esse bichão ainda. Hoje ele tem a banda, né? Conjunto. Ainda hoje ele mexe nisso aí, nessas coisas dele. Você tá doido. Imagina isso, coubesse isso aí num Fiatzinho, né? Tem muita gente que bota, né? Os Transformers. Tá baixinho que eu sei mesmo. Também se aumentar aqui, destrói a casa. Gravão 18. Equalizado é ele, viu, papai? Som massa, bicho. Olha. Meu pai do céu, o tamanho desse som. Como é que ele tira desde de casa, hein? Ele tem um LED, ó. Meu pai do céu. Rapaz, se tu fica dizendo que tu tem som. Se tu fica dizendo que tu tem som, nosso amigo é Manaz, né? Tem um bicho grande, viu? Tu é. Olha o Sula passa lá por cima, ó. Agora que eu tô vendo que o Silvio passa lá por ele, então ele não tira dentro de casa, né? Dojo Gravações. Tu é doido. Eu tô parando aqui porque dá direitos autorais, viu? Tu é doido, mas parabéns, obrigado por gravar o vídeo, né? Mostrando o som, cara, eu gostei. Os melhores vídeos aqui que eu vi. Bluetooth. Show, viu? Olha aí, gente. Processador com som e tal. Vocês viram aí, né? Vamos lá. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Paulo. Bancadazinha dos módulos. Gostei do LED, hein? Quando desligado, então tem bateria. Ligo agora. Acho que é evangélica, não? Ou não sei o que é cantando. Rapaz, o tamanho desse som também. Ah, por isso que tá alto. É dor grave, macho. Aí a caixa é Bob respeitar. Meu amigo, hoje aqui o negócio tá bom. É dor grave 18, em pé, né? Tipo uma caixa Bob, né? Gostei da caixa, ó. Linda a pintura aqui. Essa aqui dá para o cara alugar, viu? Alugar para eventos. DJ Gordo, DJ Juninho Show, DJ César. Gostei desse hackzinho aqui, ó. É luxo, é sensação. Botar só uma mesa maior, né? Dá para alugar para eventos, banda e tudo, viu? DJ Gordo, DJ Juninho Show. Você tá doido, hoje tá maravilhoso. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Rafael de Poções, Bahia, viu? Abração pessoal da Bahia, sempre participando aqui do Som dos Inscritos. Aqui eu não sei se ele mistura dois sons em um. Ainda bem que te encontrei. Ah, isso aqui tá tocando. Ou não, né? Tem três só, ainda tem outra aqui. Dá certo, viu? Quando esse somzinho estiver pronto aí, manda pra gente. Eu não sabia o que amor Ele ouvindo um som pensando no outro. quando eu sei. Era
Tá que desse. Dá uma olhada aqui no som do nosso amigo Fernando, né? Ele disse que o som é do pai dele, né? Esse som aqui. Vai lá. Bora, meu filho. Cuida que tá de noite. Fala. Fala alguma coisa. Ó, Railan, aqui tem 2 de 100. Um processador expert. Um 1200, 2 ohms. Ah, se meu pai tivesse um som desse. Um Photosina 120. Modo de 400 da Stetson. DS800 para as cornetas. E o HD 3000 por grave. Aqui é o barramento. O homem tá até cansado de mostrar o som. Olha só. Um cabo 15 metros por rack móvel. 2 tornados 2200. D405 trio. E uma Inor 3000. 2 Inor, né? Strode, mais forte. 2 HP 400. E é isso. Botão. Aqui no rack móvel, nós temos uma mesa T0302. Voltímetro da Stetson. E um painer. Oh. Eita, aí sim, ó. Pra quem gosta de som, cara, ver um som tocando com qualidade desse aqui, cara, é bom demais. E final de semana tem já regulei meu paredão. Tem cabelo de dread. Engraçado que ele botou lá. Ah, não. Eu pensei que era aquela lente de TI, né? Mas é lente normal, porque ele botou pra cima, né? E o vento tá na mão. E as letrinhas tudo louca, tudo botando pegado, subindo no paredão. E Olha, gente, o sistema dele aí, ó. tudo amostrado. Grave de 18, Selene. Isso aqui tem um sub da bexiga. Eu gosto demais desses alto-falantes. E as vaqueirinhas tudo louca, doida pra colar em mim. Esse cabo é engraçado. Eu gosto assim. Doida pra caceira, minha mulher não manda em mim. É, eu tô parando aqui porque tá de desautorável. No paredão e joga o rabetão em mim. Gravam aí, que é imortal. Pra mostrar, né? Raul, Zé Produções, NTR. Cê tá doido. Esse é pra bater no paredão. Desce. Parabéns pelo som, viu, cara? Pra ver, só tá faltando um médio ali, né? Mas tá bom, 2 médios, meu amigo Armaria. Final de semana tem já regulei o paredão. Tem 4 litros de dreia e o Vitor tá na Dreia, né? É, bem Dreia, eu já tomei muita Dreia, meu amigo. Eita, bom demais. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Tuesley. Olha o nome, Tuesley Surtado. Eita, Aí, Railanson, bora. olha eu aqui de novo. Graças a Deus. Comprei um fone novo aqui. Oi. Tirei aquele lá, que é o Wesley aqui de Juazeiro do Norte. Respeitado. O Wesley, né? Eu li aqui, foi Tuesley. Botei um modozinho lá, o mesmo modozinho, comprei a fonte. Eu botei um raidzinho aí. E Tudo bem. positron. Vou dar uma palhinha aí pra tu ver ela tocando agora. Bora, meu No filho. show de som. Toca quem tem som. É. Acaba pegar a senha. Olha, gente, um alto-falante assim. Acho que é de minicista, né? Um subwoofer e uma. Não sei se é TI ou a corneta ali. O negócio tá bom não, tá excelente. Eu gostei que ele botou um ordemzinho, né? Depois do alto-falante ali, ele botou um negocinho pra jogar mais longe ali. Um túnel da chamada. O negócio tá bom, cuida. E nem topou. Tamo aí, tocando. Tá bom, hein? Tem uns projetinhos pra frente aqui.
Ah, Botar esse bichão aqui, botar um médio, ó. isso é um booster, né? Projetar aí pra eu botar ele. Meu amigo médio aí já tá tocando bom, imagina com mais. Tá bom, hein? Oh, bota mais. Rapaz, tá bom, hein? Esse alto-falantezinho aqui que ajuda, né? Como eu sempre digo, né? O alto-falantezinho, cara, ajuda quem tem subwoofer, né? Rapaz, tá bom demais. Bem, gente, hoje ficamos por aqui. Muito obrigado a todos que participaram dos sons inscritos, né? Se você não mandou o seu vídeo, mande pra gente postar aqui, né? Desse jeito é uma fuleiragem da bexiga. É, papai, mas é assim mesmo. O bom é as cores, né? Brasileiro gosta de fuleiragem. Eu gosto. Eu amo fuleiragem, viu? Se você ainda não é inscrito aqui no canal, vai escrevendo. E comenta aqui, Rainão, fique até o final do vídeo. Eu mereço. Tamo junto aí. Até o próximo vídeo, papai. Chama na pressão. Bora que tá de noite.